Já cheguei aqui animado já pra gravar esse bike check. E ó, olha a rampa do bravo. Essa rampa aqui não é minha, é do meu pai. Ele vai deixar eu fazer o bike check. Vai deixar uma semana com ela. Bater conteúdo no canal. Vai com a rampa. E é isso. Bora pro bike check. Vamos começar aqui então pelo bike check. Uma mesa da FUN. Um guidão 800mm da Bomb. Um freio, um M446. Aqui, punho todo esfolado, um Trust. Suspensão, uma Dirt. As duas lâminas de aro são VMAX. Os raios são... esqueci agora, mas deixa. O cubo Quanto. O disco é o Shimano. Vamos ali pro banco aqui. Um banco é Trust. O canote é FUN. Kit ali da mesa. Aqui, braçadeira é Gils. Tá meio ruim, mas tá indo, né? Os pés de vela da Trust. Os pedal são um Helgo. Câmbio da roubado, né? Porque o câmbio é uma merda, mas tá aí. E catraca eu acho que não é cassete. Catraca normal. A pinça. A lâmina é mesmo que é na frente, que é uma VMAX. Os pneus é um Max. Não é par. Esse aqui é um Max Minium DHR2. Não por nada, mas esse pneu aqui tá mais careca que meu pai. Só pra dar uma graça mesmo. O pneu da frente é um Kenda. O quadro é um Hup 2014. Caixa normal. É isso aí. Tá com uma folga aqui, que na verdade não é folga, é férias já, né? Não é mais... Oi, eu comprei uma meia e hoje tô tranquilão, porque se trombar os cana vai dar nada não, é fuga de meiota, de meiotão. Foguete corta a lombada e o ronco dela é